Aula colorida com arco-íris. Tem uma magia especial. O vermelho representa o amor e a coragem. O laranja é pura alegria. O amarelo brilha como o sol, trazendo felicidade. O verde é a cor da natureza e da esperança. O azul acalma e nos ajuda a sonhar. O anil é misterioso como o céu da noite, e o violeta nos lembra de usar a imaginação.